E quando o assunto é futuro profissional, nada se compara à Facene. Isso você já sabe, né? Com uma estrutura de ponta, professores renomados e ensino focado na prática, a Facene tem 9 cursos que vão te fazer avançar na carreira e mudar de vida. Vê só. Conhecer a estrutura da Facene foi uma das experiências mais completas que já vivi. Laboratórios com a mais alta tecnologia, hospital conveniado exclusivo, 2 centros de saúde, fazenda escola e academia própria fazem da Facene o maior complexo educacional da área da saúde na Paraíba. Eu escolhi odontologia, mas você tem mais 8 opções de curso que vão te fazer avançar na carreira. Invista em você. Vem ser Facene. Acesse agora facene.com.br e faça seu vestibular online gratuito. Você pode escolher entre enfermagem, farmácia, odontologia, fisioterapia, educação física, psicologia, radiologia, agronomia ou medicina veterinária. E se tiver alguma dúvida, entre em contato pelo WhatsApp 993-920134. O mercado mudou, então invista em você, vem ser Facene. E a gente continua falando de coisa boa, viu? Mas